Zeref, você é um cuzão. Como que você me dropa, mano, daquele jeito? A tua sorte é que eu não tava gravando. Não, sorte minha, na verdade. Aí, peraí. Caralho, mano. É, eu tô melhor. Basta. Ai, caralho. Crispa ele, mano. Até chorei de rir, cara. Puta merda. Ó o Heavy ali em cima. Aí. Caralho, Zeref. Pau no seu cu. Sai, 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 sai! Filho da puta! Ah, caralho! Filho de uma puta! Seu arrombado do caralho do KRL. Vai tomar no teu cu, velho. Enfia esses churros no teu cu, arrombado. E aí... Caralho, velho. Ai, caralho, eu cuspi da minha tela. Isso foi muito bom. Vai tomar no teu cu, velho. Seu viadinho. Ai, que bom. É, isso foi 10/10. Play. Ai, caralho. Duas vezes? Se fuder, Zeref. Eita, porra, tô indo voando. Que porra é essa, maluco? Eita, viado. Que isso? Eita, cuzão. Tem um engenheiro voando na minha base. Esse engenheiro voando, velho. Que porra é essa? Deve estar com... no clipe. Não, não. Ele tá voando como se estivesse numa vassoura, mano. Ah? É. Caiu. Eita, cuzão. Aonde, caralho? Tá na minha base. Ele tá na... Ah, tá. Você tá aí. Vem ver. Cadê ele? É o Jack alguma coisa. É um engenheiro. Ah. Sim, eu tô vendo ele aqui. What? Então! Ele tá voando. Tô de Uber. Ai, cara. Mas dropar duas vezes, Chico. Puta não, merda. Não foi duas vezes que eu dropei. Uma foi no corredor, você bateu o escudo no cara, mas a espada foi em mim. E a outra você simplesmente... Bom, você é um filho da puta. Velho, velho. É tipo inacreditável isso daí. Tanta gente pra você mirar esse mini mim. Olha isso, mano, ele tá voando. What the hell? Bora, bora, time. Sim, senhor. Opa. Tem um sniper ali, cara. Assim eu vou dropar. É. Não, tem dois snipers ali. Já vou! Tá, porra. Mal. Não, não, de boa. Caralho, maluco. O Scott vai, pede que... médico. Ah, não, não, e sai correndo. Matei um sniper, what? Como assim, velho? Na charge. Ó o fugitivo, ó o fugitivo, cuidado. Olha a merda, olha a merda. Ah, o nego crita, velho. Tem que curar alguém, mano, não sei quem curar. Eu vou dar Uber nesse Rafa aqui. Tem dois soldiers aqui. Estão lá em cima ainda. Eu vou pegar ele, só esperar ele aparecer aqui. Lá vem o Zeref. Pega, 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 pega! Ai, o nego se matou. Uou! Best Fire BR. Para! Morri que nem bosta ali, velho.
O barulho de crítico lá. Eu vou continuar de Delma. Nem é engraçado eu ficar jogando isso. O Sniper morreu ali, que porra é isso que tá acontecendo? Caralho, eu não acredito que eu entrei nesse turno. Ah, o Pyro vindo, ó. Porra, errei a escada ainda por cima. Zica. Matei, não. Droga. O cara tava com vida máxima. Deixa os garotos brincar. Cara, fast respawn. Gold Rush não dá é, certo. É, aqui não, é quase impossível. Não, isso é quase impossível, Leque. Ó, ele tem. Em cima, cuidado. Impossível. Meu. Fica de noite essa arma. Se a gente tiver uns. Eu ainda gosto. 5 acho que vai, acho. Não, é tipo, tem que ter. O nego tem que colocar a Sentry ali em cima, ao mesmo tempo que dois nego tá soltando o Uber, no mínimo. Eu bati um Spy, eu acho. Bati de frente com ele, caramba. Ai, merda, eu tô acostumado a usar o Luzi Cannon. Cannon Luzi. Não morre não, Leque. Ele morreu. O Scout ele também morreu. Agora vai de frente com dois, ainda não sabe. Ah, X, vem aqui, ah, X, vamos lá destruir a base dele. Ah, eu tô sem arma de tirar stick. Tem que destruir a base dele, velho. Uhul, tem um soldier em tuas costas, Chrome. Tem ninguém, mano. Não! Morri de telefrag. Tem um heavy lá, tem 2 TP. Nossa, Ashe, velho, hoje você tá demais, velho. Morri de telefrag, mano. Você está. Ashe. Double dunk. Não, telefrag. Eu matei um nego do Double Donk. Eu fui quebrar o teleporte com a minha serra. Aí brotou um heavy gordo dele, ele me matou com a barriga. Aí tamo quase lá. Ai merda. É, o heavy tá indo agora. Caralho, eu fui estuprado ele. É quase lá, mano. Vai Vegas, vai Vegas. Quase. Boa. Yay. Caramba, conseguimos. Eu fiquei em terceiro. Incrível. Zarafi. Caralho, mano, consegui, mano, nem acredito. Cara, tem um spy na nossa base voando numa vassoura. Caralho. Olha isso, mano, tá voando na vassoura. What the fuck? Esperando de knife e mata. É horrível. Se você jogar um teamplay, até que. Esse spy de na vassourinha. Então, cadê ele? É tipo um tubarão da vida. É um taunt isso? Sim. Oh, faz tempo que a gente não joga TF2. Tem pra caralho, velho. Vem pra lá, vamos lá, vamos lá pro frente. Eu dropei, tinha uma trap ali do lado da porta, não. Entendemos em cima. Caralho, olha onde que a galera foi, eles já estão lá na frente. Tem um sniper ali. Acabou a munição. Bosta. Não consegui destruir a flecha. Lá em cima tem base. Ai, sorry.
Não tem problema, eu tomei crítico. Não, não, tomei não. Vai vir Soldier por trás aqui no túnel. Já tá. Errei. Tem Pyro vindo por trás. E Demo atrás também, tá, Chico? Caralho, mano. Os caras tá tipo, tá descendo, estuprando todos os lados. Senta aqui em cima. Vai em cima. Olha lá. Caralho, velho. Humanista secular ateu. Não adianta, eu vou sair, mano. Morri. Tem teleporter atrás. Aonde, na, mano? Perto da, da pedra da frente, sabe? Vou dar uma olhada lá. Vou ver se eu consigo dar uma olhada. É, acho que agora os negros devem ter quebrado, porque... Nossa. E aí, lá vinha o crítico aleatório. Só dá um toque no carrinho, gente. Parece que o Mr. White morre. Deixa eu voltar mais você, mano. Invade, invade, invade. Aí, pegamos o ponto. Nice. Pode logo em cima. Tem nada, vambora. Me body de machina. Eu não vou curar aquele cara, ele parece suspeito. Aquele spy ali. Ei, rei! Porque ele agachou. Sim, heavy vindo. Só empurrar o carrinho, gente. Tem ninguém empurrando o carrinho. Olha o dedo no telhado. Para, segura aí, pai. Segura a base aí, segura a base aí. Valeu, Chico. Não consigo curar o Vegas. Invade logo a base lá, invade logo a base lá. Olha o Spy. Olá, Spy. O Fidel, o Fidelzinho. Teleporte. Sniper chato, gente. Zero F na esquerda. Matei. Nossa. Ah, bosta, em cima. Morreu? Não, você tá vivo. Logo logo eu vou ter Uber. Ah, eu fui mudado de time, velho. Caralho. Deixa eu ver se tem um engineer, vou trollar. Vou colocar um dispenser na frente da sentry dele, se tiver. White morreu. Not good. Eu vou recuar. Sai daí no carrinho. O cara tá reclamando dos servidores, mano. Por que ele não pega um grupo de amigos? Ele não sai então, velho. Cadê a sentry do cara? Eu quero a sentry do cara. Caralho, maluco. Não sei quem é o do Uber. Tem uma sentry ali em cima, médico, me dá um buff aqui. Achei a sentry do cara. Obrigado. Pera aí. Esqueci aí, sai ou não? Aí o Rafa vai e quebra a porra do meu dispenser que tava bloqueando a sentry do nego. Puta que pariu. Nice. Eles estão comentando isso aqui, eu acho. Eles estão sem sentry agora, tá? Só pra informar. Ah, ele cagou um crítico e eu fui jogado pro Red. That's sad. That's sad. Ser jogado pro Red toda hora, velho. Uhum. É, esse servidor aqui tá com coisa de mudar mais. Spy no spawn de Pyro vindo rampa.
Spyro. Mano, bata ele, caralho. No Zeref de pai. Deixa eu recuar. Acho que ele entrou. Me cura, filho da puta. Eu curo você, mas você não me cura. Não. Ele é retardado. Tô vendo, mano. Foi no shot, mate. O nego tá queimando eternamente. Ah, bosta, não deu. O nego tá queimando eternamente. No inferno. Herói, cara. Herói? Ah, não. Por que isso faz essa porra? Era você de pyro que passou na minha frente? Era. Ah, tá. Essa sua movimentação de autista parece espião. Me deixa em paz, filha da puta. É sério, mano, achei que era um spy, mano. Bom, se você me encontrar agora, não sou eu, tá? Tem um spy atrás de você. O cara não falou, ele não falou campeão, ele falou herói. Herói é do Dota. Vamos lá. O League of Legends é champion. Não vai dar tempo. Nice. Não. Só volta, velho, volta pulando só no sapatinho. Não tem distância, não tem nada. Isso ajuda também. Isso ajuda também. É mal. Não vi. Não, de boa. Eles deveriam ter colocado uma dispenser ali. Da porra. Olha quanta gente queimou. Os nego não mata. Os nego não mata. Para trás, para trás. Olha o pyro ali atrás de flog. Ele não precisa de cura, não. Ok. Gosto. Maybe he needs. Tem muita sentry ali agora. Curar o heavy gordinho. Eu travei. Tem Uber. Não. Quando você quiser. Não, vai rolar. Agora vai. Só queima, mano, essa porra aí. Ih, there are blacks. É o Mr. Problema. White. Eu refleti ainda, um negócio... Não deu. O cara flanqueou ali pelo lado. O cara fica gritando médico, mas ele não vem onde eu tô, velho. Essa biscatinha. Double don aqui, not good. Ele quer que você pule. Ah tá, claro. Ele quer que você dê um jeito. Ele já deve estar na sala da Intel, já dando volta, certeza. Nossa, tomei aquele HS agora. Mr. White tá me estuprando. Ah, de novo. Yes, again. Ah, mataram ele agora, pelo menos. Grava vídeo de médico, ó. Em pub, não é tão legal. Não quando você tá defendendo, é uma bosta. É só um lixo. Porque você fica parado aí. Soldier no spawn, dois, embaixo. Ah, ele sabe o que tem que fazer, ele tem que fazer dano. Esses negros não sabem disso. Nosso time não. Onde você está? Eu morri. Eu estou voltando. Tira! What the hell?
O The Uber no Heavy, ele saiu correndo, velho. Ele foi embora e me largou lá parado com o Uber. Nunca mais. Tá na minha listinha negra. Olha o Mr. White ali. Que bonito. Que bichinho lindo. Uma figura. Code de caixa preta na escadinha. Opa! Você vem aqui pra minha listinha do poder. Listinha do poder. Ah, ok. White e o outro negro ali na esquerda. Na casinha. Mataram. O White tá vivo ali ainda. Alright. O cara de parachute. Morri. O White tá na esquerda aí ainda. Alright. Tem Uber, mas eu tenho quem soltar. Lá vai o White. Tô vendo. Ele vai me forçar, talvez? Não. É. Oi, Zeref. Olá. Hello. Eu entro na frente. LOL. Ele teleportou a porra da Sentry. O White travou eu. É, não tem como vencer agora. Minha impressão, White. Mata tá ele logo, Heavy! White me deu uma flare gun muito rápida, velho. Sim. Parece um script, mano. Aí, morreu. Tem um Demoman na janela aqui do lado. Vai, gordo, pega essa minigun e gira essa porra. 1 minuto e 40, 1 minuto e 14 pra defender essa porra. É, então. Eu tô na mira do sniper. Vou morrer.